Oi, gente, acabei de chegar no aeroporto de Munique agora e sim, agora vou para Berlim e é um dia muito lindo, azul, céu azul e sol e sim. Sim, eu gosto muito do aeroporto aqui, a arquitetura é muito linda, então esse espaço e lá já podem ver algo para um public viewing. Hoje vai começar a Copa e aqui vai ser public viewing, então pode assistir o jogo com outra gente. E eu vou para o check-in agora. Minha mala está aqui. E sim, então em uma hora vou estar em Berlim e vou dizer oi de Berlim. Até logo, tchau. Oi, gente, cheguei em Berlim e sim, agora vou procurar como chegar e ir no centro e vamos ver-nos logo. Então, agora estou em Berlim e eu estou esperando meu ônibus que vai no centro e sim, é um dia lindo aqui também e o voo foi muito bem e sim, estou ansioso por Berlim. Oi, então eu cheguei no centro de Berlim, estou ao lado da estação central e sim, foi muito rápido com o ônibus do aeroporto para aqui. E sim, agora vou fazer check-in no meu hotel. E lá atrás há o rio que atravessa Berlim e o Spree. E lá também é algo como uma praia. A gente está lá para aproveitar o sol e é muito lindo. E também há barcos que vão aqui. E o Bundestag e o Parlamento. Então vou ir no hotel, vou no meu quarto, vou me arrumar e depois vou ir na cidade, comer algo e aproveitar a tarde. It's dark. Então, meu quarto é uma cama. E aí? E vista. Ah, sim, isso é a estação central. Posso olhar os trens quando chegam. E sim, piso 7. E também tenho uma televisão, que legal. Então posso assistir o jogo esta noite. Ou sim, um pouco, porque vai começar aqui às 10 da noite. Mas preciso dormir cedo hoje, então não sei se vou olhar tudo. O jogo e uma cama. Yay. E se agora só vou relaxar um pouco, arrumar minhas coisas e depois vou ir na cidade de novo, comer algo e sim, que legal de estar aqui. Mala e o banheiro.
que é muito legal também. Oi. Então, agora que estou em Berlim, tenho finalmente tempo para contar a vocês o que faço aqui e por que estou em Berlim. Não são férias, mas estou aqui para um evento e acho que alguns de vocês já sabem que vou fazer aqui. E, sim. Então, vou contar. Eu participei em esse voto da revista GQ. Tenho a revista aqui. E agora estou no finale com 9 outros garotos. E amanhã, aqui em Berlim, vai ser o evento no Hotel Regent. E vão escolher o GQ Gentleman 2014. E, sim, já estou ansioso o que vai se passar lá. Não sei muito, só sei que é uma júri, que temos 3 coisas para fazer para mostrar que somos um gentleman. E sim, tenho minha roupa lá e também precisamos roupa de esporte. E sim, estou muito ansioso já. Então, aqui é minha mala e já preparei minhas coisas. E aqui é a roupa que vou levar amanhã. E, sim, posso mostrar rapidamente. Então, escolhi uma calça assim. Uma calça muito clara. Não é branco, mas é como beige. Depois, uma camisa que é azul muito claro, assim, e vou levar essa jaqueta, e acho que essas cores são muito bem juntas, e temos que vir em business casual, então, sim, não tão sério, então sem corbata, e tenho esses sapatos. E essa, como se chama? Cintura. E sim. Então vou levar isso e vou mostrar a vocês amanhã como é. E agora é tempo para comer porque tenho muito, muito fome. Então aqui se pode assistir o jogo logo e agora já é o festival de abertura. São 8:30 agora, ainda sol e lá há o parlamento e o torre de televisão. Ai, tão lindo e toda a cidade é em febre de futebol. Eu também quero assistir o jogo, mas começa muito tarde. E acho que vai até meia-noite ou algo. Ah, um pouco. E há mais jogos também em breve. Então, isso é o Bundestag e
o edifício mais importante da Alemanha, porque lá tem o parlamento e todas as decisões são feitas lá e sim. E já é muito velho e essa parte lá é moderno e pode também subir lá e ter uma vista. E quando está aqui, vai lá e sube lá, porque é muito lindo lá, tem uma vista genial. Então agora vamos procurar comida, porque estou com muita fome, mas são 9:15, então sim, é tarde, mas ainda há muito calor. E aqui já pode ver o Porto de Brandemburgo e há um festival pela Copa aqui, Fan Festival. E aqui o hotel mais caro de Berlim, o Adlon. Se chama Pariser Platz, então Praça de Paris. E há muita gente aqui, turistas, e sim, se passam muitas coisas aqui. Lá há gente com balões, não sei que. Que vão fazer lá? Muita gente. E olha, brasileiros em Berlim. Isso é o monumento para o Holocaust durante a Segunda Guerra Mundial. E é muito interessante, se pode ir lá. É como um labirinto. E. E sim, é muito interessante aqui toda a construção. E há quase ninguém aqui. Wow, silêncio. So, ich glaube, ich gehe jetzt hier im Vapiano was essen. Genau, da habe ich jetzt Lust drauf. Und Vapiano ist ja immer so ein Klassiker. Das ist nicht so teuer und trotzdem gutes Essen. Und da gehe ich jetzt rein. Pizza oder Pasta? Ich glaube, ich esse vielleicht Pizza diesmal, sonst esse ich immer Nudeln. Ja. Sì, la comida è preparata. Preparato. La, sì, a gente. Assì. E vou ir lá. Copa! Ah, e aqui é onde foi o muro. O muro foi lá. Então foi este, oeste, acho. E ainda há partes do muro lá. O muro. Sit down with me.
fica e agora já são 9h30 e ainda é claro, sim. Eu sei que no Brasil é escuro mais cedo, mas aqui em verão as noites são muito longes. E agora vou comer finalmente. E aqui o Brandenburger Tor à noite, e agora estou voltando para o hotel, porque já são 11:15 e tenho que dormir. So, ich bin jetzt endlich hier im Hotel angekommen. Jetzt schaue ich noch ein bisschen das Spiel an. Aber ich denke, ich gehe bald schlafen, weil ich bin jetzt echt müde. Und jetzt ist schon 11:30 und morgen ist wieder ein langer Tag. Oh, und es ist 11 Meter für Brasilien. Gol para Brasil! Yeah! Oh. Tor! Wow! 2:1 für Brasilien jetzt. Okay, ich schaue es mir noch ein bisschen an und dann gehe ich schlafen und ich sage schon mal gute Nacht. Ciao! Guten Morgen! Então, acordei e arrumei-me e agora vou tomar café da manhã. E depois vou me arrumar e agora são 8 horas e às 10 horas tenho o carro para o evento e nos vemos depois. Oi, estou de volta da café amanhã e agora vou trocar roupa e vamos ver como pareço depois. Espera. E estou pronto, preparado. Cabelo, camisa, calça, sapatos. E sim, agora ainda estou ansioso, mas agora está um pouco melhor. E sim, me sinto melhor e estou preparado e pronto para ir. E sim, não sei o que se vai passar hoje. Estou ansioso para encontrar os outros participantes, o júri, o hotel. E agora vou arrumar minhas coisas e vou ir e cross your fingers for me. Então, vamos ver-nos logo. Agora tudo completo com jaqueta e agora estou pronto, preparado e a roupa completa. E até logo, tchau. Hey, so, jetzt habe ich endlich wieder Zeit, mich zu melden. Ja, wie ihr seht, bin ich ein bisschen verschwitzt, denn wir hatten schon die zweite Challenge. Es geht hier alles echt Schlag auf Schlag und wir mussten Sport machen. Und ja, bis jetzt ist es gerade voll cool, es macht voll Spaß. Die anderen Kandidaten sind voll nett. Die Jury ist voll locker und es macht echt Spaß. Es ist immer so ein kleines Kamerateam mit dabei und es werden Fotos gemacht und echt sehr locker. Und jetzt bin ich gerade in mein Zimmer reingekommen, weil jetzt haben wir 20:01 und jetzt haben wir kurz Zeit, uns frisch zu machen. Und das Zimmer ist so der Wahnsinn, so krass. Bin jetzt hier reingekommen. Also, hier ist die Tür. Dann geht man hier. Hier ist so Minibar, kleine Küche. Und dann, boah, das ist größer als mein Zimmer. Hier ein Bett. Und dann sind hier so krasse Goodies drauf. So krass. Von Anson's, GQ, Aramis, Seat und ein Fußball, so ein krasser Fußball, so krass. Und ja, hier schlafe ich dann nachher. Und ja, total edel. Dann hier so Schreibtisch und der Ausblick. Mal schauen, ob ich auf den Gendarmenmarkt schaue. Wow, so cool. Ich bin gerade so geflasht. Da ist der Gendarmenmarkt. Wow. Ich bin einfach gerade so glücklich irgendwie, das ist so cool hier dabei zu sein. Licht, Licht, Licht. Wow, wie krass. Das ist echt ein Palast. Badewanne. Krass. Hallo. Und was ist hier noch? Toilette dann, oder? Genau, hier ist die Toilette, Dusche. Wow.
Então, agora estou de volta no quarto e foi um dia tão interessante e estou um pouco cansado agora porque foi, sim, gente novo, coisas para fazer e mas foi um dia muito, muito bom e agora são 7 menos quarto, temos uma pausa e depois a janta e lá vão dizer quem é o Gentleman 2014, GQ Gentleman 2014. E sim, foi muito, muitas coisas hoje, não posso contar tudo. E sim, e eu quase perdi um preço porque foi um contexto também de cantar e a pessoa que ganhou um fim de semana no Rock am Ring, que é um festival muito grande, e ganhou um package VIP. E eu fui o segundo. E 10 pontos mais, e eu seria o ganhador. Mas tá bom, sim. Então agora tenho tempo para relaxar e vou aproveitar o quarto porque é muito legal. E sim, sim, vou relaxar um pouco. O quarto é tão legal, gosto muito do sala, o banheiro. E sim, estou ansioso pela janta porque vão dizer quem é o ganhador, o Gentleman 2014. E sim, toda a gente são muito simpáticos, o júri, os outros participantes. Se falamos muito bem juntos e posso mostrar a minha vista. Tenho uma vista muito legal porque somos no centro de Berlim e lá é o Gendarmenmarkt e uma rua. Sim, então bom dia. Muito especial aqui em Berlim. Algo que descobri aqui há um pedaço do muro que se pode comprar, acho, para gente que não temos tempo para fazer shopping de lembranças. Engraçado. Então, agora são 7 horas e tenho 30 minutos mais até a janta. E acho que a comida vai ser muito bom de novo. E sim, depois sim, acho que vamos fazer algo juntos. E sim, não vou deitar-me agora porque não vou poder me levantar mais. Estou muito cansado agora. E sim, então nos vemos depois da janta, acho, aqui de novo. Tchau. Então, boa noite. Agora estou no meu quarto. Já são 2 horas da manhã. E sim, estou feliz mesmo se não ganhei. Mas sim, estou feliz mesmo. E foi um dia maravilhoso. Conheci gente muito legais e sim, o ganhador, Michael, é muito legal também e é perfeito para o Gentleman 2014. E sim, agora vou dormir, vou sonhar do dia e amanhã tem café da manhã aqui e vou passar um dia muito lindo em Berlim. E estou muito, muito thankful por esse dia. Então, boa noite. Bom dia! Então, acabei de voltar da café da manhã e dizer tchau a todos. E sim, foi muito bem encontrar todos e espero que vou ficar em contato com alguns. E sim, vamos ver se podemos fazer um encontro ou algo. E sim, agora vou fazer minha mala. Ainda há todas as coisas aqui e espero que não
esqueço algo. E depois vou ir um pouco na cidade. Chuva agora. E sim, às 4 é meu shuttle para o aeroporto e meu voo para Munique. Então nos vemos depois. Es regnet draußen, deswegen bin ich jetzt hier in die Mall reingegangen, im Alexa. Und ja, ich esse jetzt hier gleich noch was. Und um 16 Uhr werde ich abgeholt. Es ist jetzt 13 Uhr. Noch 3 Stunden.